Alexo na área de novo. Bom, hoje eu vou falar de efemérides. Alguns dias atrás eu tinha pedido para o pessoal escolher numa enquete aqui no YouTube qual disco que eles gostariam que eu falasse que completou aí anos no dia 19 de setembro de 2023. E aí eu tinha colocado ali o Pixels do Megadeth, como chama aquele disco do Anthrax? State of Euphoria do Anthrax, o New Jersey do Bon Jovi e o A Change of Seasons do Dream Theater, que foi o grande escolhido. Então eu trouxe aqui o A Change of Seasons, vamos falar um pouquinho dele. Essa aqui é a minha versão estadunidense. Comprei na semana que saiu, provavelmente na Die Hard, da Galeria do Rock. É um LP que saiu, um EP na verdade, que é maior do que muito disco aí, porque ele tem 53 minutos ao todo. Ele saiu no dia 19 de setembro de 1995, ou seja, completou aí 28 anos, algumas semanas atrás. E, gente, eu amo esse disco. Ele poderia ser mesmo um disco oficial do Dream Theater, não sei porque eles escolheram colocar um EP, acho que justamente porque eles colocaram umas faixas ao vivo ali, umas coisas meio diferentonas. Então, a faixa principal que seria, né, que ocuparia o EP inteiro, tem 23 minutos, que é a temática A Change of Seasons. Vou falar um pouquinho, né? O Dream Theater é a banda que se formou em Berkeley, né, na faculdade. Eles lançaram em 1989 seu primeiro disco, When Dream You Day United, mas eles já estavam juntos ali desde 1985, mais ou menos. E aí eles lançaram Dream You Day United com o Charlie Dominici, no vocal ainda. Tem inclusive um disco solo do Dominici que é muito bom, qualquer dia eu acho que eu vou falar dele aqui. E aí depois, em 1992, eles lançaram Images and Words, já com o James Labrie no vocal. E aí foi um sucesso total. Foi aí que eu conheci a banda, né? Porque eu vi uma matéria, provavelmente na Rock Brigade ou na Hit Parade, eu não lembro, falando, essa banda aqui consegue misturar Metallica, consegue misturar com Halloween, consegue misturar com Yes, tudo num som só ali. Eu falei, mano, eu preciso conhecer isso, uma banda que eu gosto. E realmente me pegou de jeito. Em seguida, eles lançaram o Awake, em 1994. Foi a despedida do Kevin Moore, né? Inclusive a última música é uma música dele, que é Space Divest. O meu Awake tá aqui, acho maravilhoso também, um disco fantástico. E antes de lançar então seu quarto disco, que foi o Falling to Infinity, que saiu em 1997, eles resolveram então lançar esse EP com uma música que era para ter saído ainda dentro do Image of Words, ou seja, quase que o Image of Words sai duplo, né? Afinal, essa música gigantesca. Ela tem a letra do Mike Portnoy, o baterista. Foi uma música que ele fez a respeito da morte da mãe dele. Tem um tanto ali de Sociedade dos Poetas Mortos, né? Aquele filme fantástico que tem o Robin Williams. Tem um pouco também da influência de um outro escritor. Deixa eu falar aqui quem que é o cara. De cabeça eu não lembro, eu vou abrir o Wikipedia aqui, tá? Se eu acho que tem alguma coisa. Não achei. Deixa eu ver se na parte do inglês. Bom, em todo caso, foi muito por isso que tem até umas partes chamadas Carpe Diem, né? Tem muito a ver aí com Sociedade dos Poetas Mortos, né? Tem algumas citações ali da letra. Aqui diz que até uma versão editada dessa música serviu nos Jogos de Inverno de 2002, mais tarde. E foi a estreia do Derek Sherinian, né? O Derek Sherinian, um tecladista que ele tem um estilo mais blues, assim, já tocou depois com o Ing Malmsteen, né? Já tocou com várias bandas aí, aquelas bandas que também tem o Jeff Scott Soto no vocal e tal. Ah, achei. Diz que ele tem citações aqui de um poema de 1648 de um cara chamado Robert Harry. É um poema chamado To the Virgins to Make Much of Time. Então o Mike Portnoy se inspirou ali, né, a respeito do ciclo da vida. Eu deixei a música tocando aqui porque eu queria fazer um karaokê desse som. Ele tem 23 minutos, já foi uma boa parte da introdução aí, espero que vocês gostem. E nos meios ali, nas partes instrumentais, então eu vou falar mais um pouquinho da minha experiência, até de quando o Dream Theater veio em 1997. Vou cantar aí, gente. I remember a time my frail virgin mind watched the crimson sunrise, imagined what it might find. Life was filled with wonder, I felt the warm wind blow. I must explore the boundaries, transcend the death of winter snow. Innocence caressing me,
I never felt so young before. There was so much life in me. Still I long to search for more. But those days are gone now. Change like a leaf on a tree. Go away forever to the cool autumn breeze. The snow has now fallen, and my sun's not so bright. I struggle to hold on with the last of my might. Viciousness and sobriety, struggle to heal the pain, struggle to find the same. Ignorance surrounding me, I've never been so filled with fear. All my life's been drained from me. I held it for my
vamos ter aí algumas passagens de progressivo que me lembram muito o Marillion, até essas partes, né? E essa letra muito pessoal é interessantíssima, gente. É fantástico. Eu gostaria que todo mundo pegasse depois, escutasse essa música com atenção, acompanhando as letras, porque nós estava inspiradíssimo quando ele escreveu isso. É, e olha que era um cara bem jovem ainda na época, né? E realmente a banda estava ali no auge. Muita gente critica até hoje os vocais do James Labrie, mas vocês viram que pra mim também é dificílimo cantar isso. Ao vivo, realmente, ele tem uma certa quedinha de qualidade, mas eu acho que ele conseguiu reaprender ali algumas músicas, né? Algumas faixas que ele exagerava. Lembrando que, assim, principalmente no Images and Words, né? Ele queria mostrar trabalho ali, então não dá mais pra ele cantar uma música como Take the Time, por exemplo. Né? E mesmo assim, o pessoal insiste pra ele tocar sempre ali, Paul Meander, né? Metropolis Part 1. Então é um esforço da parte dele. Mas eu acho que o cara é muito bom, eu acho que ele encaixa perfeitamente no Dream Theater ali. Então vale muito a pena prestar atenção também na forma como ele encaixa a emoção na música, mesmo não sendo a letra dele. É uma coisa que ele fez também na banda, num projeto de banda chamado Frameshift. Frameshift é, por exemplo, é um disco conceitual a respeito do livro A Origem das Espécies, do Charles Darwin. Mas ali ele... E o James Labrie, sendo cristão, não acreditando em quase nada do que o Charles Darwin escreveu, ele foi lá e cantou com uma emoção perfeita. Então, até eu, que também não sou evolucionista, acho sensacional esse disco. Por isso que vale a pena conhecer uma banda tão completa quanto o Dream Theater. Bom, as faixas que completam esse disco, então, são alguns covers, né? Foram gravados aí ao vivo durante alguns shows que eles fizeram na Inglaterra. E eles colocaram aqui, né? Depois saiu um disco completo com todos esses covers chamado Uncovered, né? Até algumas coisas que eles fizeram em outros shows, porque eles gostam de fazer isso, né? Vocês já devem ter visto também. Tipo, eles tocando Master of Puppets do Metallica inteiro, Dark Side of the Moon inteiro, The Number of the Beast inteiro, né? Tudo isso. Olha isso. Mano, que banda sensacional. E daí eles escolheram então aqui Funeral for a Friend com Love Lies Bleeding do Elton John, que é a faixa que abre o disco Goodbye Yellow Brick Road. Ficou linda a versão deles. Depois eles emendam com Perfect Strangers, né, do Deep Purple, um clássico, né? Essa todo mundo fez cover, né? Inclusive tem uma versão do Dream Theater que o Bruce Dickinson canta com eles. Depois eles vieram com Medley do Led Zeppelin com The Rover, que é uma das minhas músicas favoritas, tá, no Physical Graffiti. Depois vem Achilles Last Standing, The Song Remains the Same, uma interpretação maravilhosa do Labrie, tá? E depois, por último, um medley com várias coisas ali, com In The Flesh, do Pink Floyd, com Carry On My Wayward Song, do Kansas, com Bohemian Rhapsody, do Queen, com Loving, Touching, Squeezing, do Journey, com Cruise Control, do Dixie Dregs, e termina com Turn It On Again, do Genesis, né, que é daquele Ender do Retreat, que é maravilhoso. Vamos lá, vamos cantar essa passagenzinha aqui, depois eu vou falar mais um pouquinho. So far out, so it seems, all is lost, with nothing fulfilled, of the pages and the TV screen, another world where nothing's true, dripping through the life fantastic, lose a step and never get up, left alone with a cold blank stare, I feel like giving up. I was blinded by a paradise utopia high in the sky, a dream that only drowned me deep in sorrow, wondering why. Oh, come, let us adore him, abuse and then ignore him. No matter what, don't let him be. Let's feed upon his misery. That string he brought for all the world to see.
linda, velho. E essa música é demais. Bom, então, aí ele estava falando, né, a respeito do show ali, né, dos covers que o Dream Theater fez. Eles fizeram, teve participação, inclusive, do Marillion. Eles tocaram o Easter juntos. É, e tem também até Barney do Napalm Death cantando The Magic Incorporated com eles, que é maravilhoso. Então, deve ter no YouTube. Procurem aí um CD deles que saiu meio bootleg chamado Uncover. Em 1997, o Dream Theater veio pro Brasil. Eles vieram na turnê desse disco aqui, do Falling to Infinity, mas ele ainda não tinha sido lançado. Então eles tocaram aqui, deixa eu tentar lembrar, eu acho que eles tocaram Peruvian Skies, Burning My Soul, Just Let Me Breathe, eu acredito que tinha sido essas. Oh, come let us adore him! Appeals and then ignore him! No matter what, don't let him be, let's feed upon his misery! Now it's time for them to deal with me! E voltando, então eles não tinham muita coisa e a gente não conhecia o disco ainda. Então quando tocava essa música todo mundo parava, né? Sabe como é que é a roda de pogo do show do Dream Theater, né? O mosh do Dream Theater é os caras anotando as notas, né? Aquele bando de nerd maluco. E aí eles tocaram, e é legal porque eles abriram com uma parte, né, com a introdução da Change of Seasons, e conforme eles iam tocando, de cada duas, três músicas, eles tocavam uma parte. Até quando chegou no final do show, eles tocaram a última parte da música, foi emocionante, e depois eles voltaram só pra tocar Metropolis Part 1. Foi inesquecível, eles tocaram no Aramaçã em Santo André, em 1997. Eu fiz excursão pra esse show, levei uma galera. É a abertura do Dr. Sim, que também, né, foi sensacional. Então era uma época que a banda estava no auge. Mais uns 5 minutinhos de música aí. Mas a boa parte dela agora vai ser instrumental. Eu vou colocar algumas imagens aqui, né? Que são conceituais a respeito do disco e tudo. E eu amo essas suítes. Se eu encontrar o karaokê do Grandon do Marillion, eu vou cantar também. Eu acho sensacional, porque é uma música também de quase 20 minutos. Lindo demais. Depois do Falling to Infinity, então muita gente criticou, né, um disco produzido pelo Kevin Shirley, e que tem faixas pop, né, como You Not Me, Take Away My Pain, umas faixas assim, eu gosto demais. O Derek Sherinian também, acho que deve ter trazido muito dessa influência. Mas aí depois o Derek Sherinian acabou saindo da banda, e o Dream Theater voltou então com o Metropolis Part 2, que também é um disco maravilhoso, né? Esses discos conceituais deles são imperdíveis, principalmente por conta das letras, também, como eu tinha falado a respeito do Frame Shift. Não são coisas que eu acredito no Metropolis, mas é que é tão bem escrito, tão bem interpretado, que não tem como não se emocionar com aquilo. E eu encontrei o karaokê esses dias numa faixa deles de 42 minutos, que também foi do dia seguinte, que é o Six Degrees of Inner Turbulence. E eu gostaria de falar um pouco mais desse disco esses dias, já que ele completou 20 anos no ano passado. Então talvez ainda esse ano, no começo do ano que vem, eu fale um pouco dele. E daí eu faça também um karaokê aí de uma música de 42 minutos. Essa faixa de tudo do disco. Olha lá, voltando pro riff inicial. Só que mais cadenciado. Vamos ver se eu lembro as notas dessa parte, porque eu não ensaiei, tá, gente? Só liguei aqui e fui. Vai no coração, olha lá. Parte eu vou ter até que cantar em pé, porque ela tem uns tons altíssimos. Vamos lá. Abre o diafragma. Much wiser now, a lifetime of memories. My head, they tell me how.
see the crimson sunset. Many years have come and gone. I've lived my life, but now must move on. He is my only one. Now that my time has come, now that my life is done, will I come to the sun? Since the day, and don't you cry, now it's time to say goodbye. If it's all, I'll be gone. How will I live? Assim se encerra esse épico maravilhoso do Dream Theater chamado A Change of Seasons. Você gostou? Curte aí. Comenta o que você acha dessa música, se você já conhecia, se você acompanha essa banda, que todo mundo fala que é chata pra caramba, mas que eu gosto, e eu acho que fala que é chato tem que tentar fazer uma música como essa. Olha que legal como eles voltam pro o violão inicial, né? Maravilhoso. É isso aí, gente. Brigadão. Valeu, sigam-me nos próximos vídeos aí. Grande abraço, hein?